Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, pessoal, eu vou contar a história de Virgínia Aluli, afilhada de Beto Carreiro. Pessoal, a Virgínia Aluli, ela é minha conterrânea de Sete Lagoas, Minas Gerais. Então, se vocês querem conferir a história de Virgínia Aluli e seu padrinho Beto Carreiro, vem comigo. A cantora Virgínia de Mauro Aluli nasceu em Sete Lagoas, Minas Gerais. Luli começou com participações em filmes ao lado do pai, o cineasta Carlos Dias, e de artistas consagrados como José Vasconcelos, Ângelo Máximo, Canarinho, Buiú da Praça é Nossa do SBT, o Trapalhão Dedé Santana, Maurício de Souza, entre outros. Aos 2 anos, passou a frequentar o escritório pessoal do amigo Beto Carreiro, que já havia um potencial na criança. Beto Carreiro sempre se encantou com a esperteza e beleza de Virgínia. Em 2007, Beto Carreiro recebe como presente de aniversário do amigo a primeira música do CD de Virgínia, intitulado como Mundo Encantado. Beto, sabendo da paixão de Virgínia de Mauro como fã ao seu personagem, assumiu seu apadrinhamento artístico e apelidá-la de Luli, que se trata de uma jovenzinha que admira seu cowboy e gosta muito de filmes de faroeste e luta a favor do bem. A história está imortalizada em gibis e dentro do próprio parque. Hoje, Virgínia Aluli faz questão de defender os ideais de seu padrinho, além de apresentar um programa na TV Web. Luli acaba de lançar seu novo CD, que se chama Mundo Encantado 3, e tem várias participações especiais. Esta é a história de Virgínia Aluli, em homenagem a seu padrinho Beto Carreiro. Espero que tenham gostado da história de Virgínia Aluli, afilhada de Beto Carreiro. Até a próxima história. Tchau!